Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Val Gomes, sejam todos muito bem-vindos aqui no canal. Neste vídeo aula vou fazer com vocês esta linda base para tapete oval. Esta base ela é feita com flores dispensando os tradicionais quadradinhos. Particularmente eu fiz e amei o resultado final, pessoal. Olha que perfeito que ficou aqui, ó. Não ficou embabado, não ficou repuxado. Fica um trabalho muito bonito. Tenho certeza que você vai amar o resultado final. Na confecção desta base eu utilizei barbante mesclado nas cores amarelo e o verde e o barbante número 6 cru, uma agulha para crochê 3,5 e, e uma tesoura para cortes dos fios. Eu não cortei aqui, pessoal, a linha, porque depois eu vou voltar trazendo o passo a passo da peça completa para vocês. Vou dar continuidade nesse trabalho. Ok? Desde já sou grata a você que já é inscrito aqui no canal, tem assistido e compartilhado os vídeos. Espero poder continuar contando com vocês. Deixe seus comentários, suas sugestões. Você que ainda não é inscrito, mas gosta do nosso trabalho, quero convidar você a inscrever-se no canal e ao inscrever-se, não esqueça de ativar o sino de notificações para que você seja notificado de primeira mão a todas as novidades postadas aqui no canal. Esta base ela ficou com as medidas de 31 cm de comprimento. A cada florzinha trabalhada, você que deseja fazer uma peça maior, as medidas entre uma florzinha para outra é. Você vai se basear daqui, pessoal, ó, numa média aí aproximada de 6 centímetros a mais no teu trabalho a cada frosinha aumentada, ok? Vamos ao passo a passo? Inicio com oito correntes. Você pode fazer a laçada inicial como você já está acostumado ou desta forma que eu estou fazendo aqui. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou trabalhar com ponto alto duplo aqui em cada miolinho. Então, dou duas laçadas, vou voltar aqui, ó. Uma, duas... Na terceira corrente, introduzo a agulha, busco o fio, passo por esta linha, uma laçada, passo duas linhas, seguro três, uma laçada, passo duas linhas, seguro duas, uma laçada, passo as últimas duas linhas, formando aqui um ponto alto duplo. Observe que já formei aqui o primeiro miolinho da primeira florzinha. Construo oito correntes. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Duas laçadas, volto uma, duas, três. Na terceira, introduzo, busco o fio. Laço, passo duas, laço, passo mais duas, laço, passo mais duas. Vou repetir esse padrão por mais duas vezes, completando um total de quatro miolinhos, sempre fazendo oito correntes e voltando na terceira correntinha. Concluído o quarto miolinho, construo oito correntes: uma, duas, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Eu vou fazer a base do tapete com apenas quatro florzinhas. Mas, se você desejar uma peça maior, um trilho de mesa ou até mesmo uma passadeira, você pode fazer quantos miolinhos você desejar até atingir o comprimento desejado Ok meu ponto trabalhando com barbante mesclado e é as seis fios de um miolinho para o outro eu obtenho uma medida aproximada de seis centímetros só para você ter uma base aí se você desejar uma peça maior dessas medidas que eu vou fazer o tapete Ok Agora, vou dar duas laçadas, vou vir aqui, pessoal. Muito importante que o direito das correntinhas esteja voltada para você. E você vai trabalhar aqui as pétalas neste ponto alto duplo. Introduz a agulha. Laço, passo duas, laço, passo mais duas, segura a última na agulha. Duas laçadas... Laço, passo duas, mais duas, segura a última. Fiquei com três linhas. Duas laçadas. Laço, passo duas, mais duas. Fiquei com quatro linhas. Laço, passo as quatro linhas de uma vez, formando aqui a primeira pétula com três pontos altos duplos. Faço quatro correntes. Repito a segunda pétala com três pontos altos duplos. Lembrando que eu estou segurando a última laçada na agulha. Agora, laço, passo as quatro de uma vez. Faço quatro correntes. Sempre que eu for passar de uma pétala para outra, vou trabalhar com quatro correntes. Construo a terceira pétala. Laço, passo duas, laço, passo mais duas. Laço, passo duas. Laço, passo duas. Vou construir aqui o terceiro ponto. Ok, com quatro linhas, laço, passo as quatro linhas. Então, as florzinhas vai ficar assim: com três pétalas de três pontos altos duplos separados entre uma pétala e outra. Com quatro correntinhas, certo? Como vou passar de uma florzinha para outra, faço apenas uma corrente de separação? Passo duas correntes, laço, passo duas, laço, passo mais duas. Duas correntes, e vou construindo os meus pontos altos duplos segurando a última laçada na agulha ficando com quatro linhas laço passo as quatro de uma vez como vou fazer a segunda pétala faço quatro correntes independentemente de quantas florzinhas que você for fazer o tamanho da tua peça o padrão é o mesmo. Entre uma pétula e outra, quatro correntes. Entre uma florzinha e outra, apenas uma correntinha de separação. Ó, vou fazer a terceira pétula. Faço quatro correntes, duas laçada, procuro ajustando aqui os pontos para caber a última pétala. concluída a última pétala faço apenas uma correntinha porque já vou passar para a próxima florzinha ok agora já vou dar uma adiantada aqui porque não tem mais segredo lembrando sempre de fazer quatro correntes entre uma pétala e outra e apenas uma correntinha de uma florzinha para a outra Observando sempre para que o direito esteja voltado para você. Concluída a quarta florzinha, ou seja, a metade da quarta florzinha, faço uma, duas, três correntes aqui no final. Aqui onde eu tenho as cinco correntinhas, se você for contar. Daqui você vai vir na quinta. Se você for contar daqui, é na primeira corrente, ok? Introduz agulha, faço um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntes. Viro nesta posição, aqui nas três correntinhas. Vou construir agora três pétalas como fiz na parte de baixo, com três pontos altos duplos. Então, fiz a primeira, laçada, passo as quatro quatro correntes de separação. Duas laçadas, vou ajustando aqui. Construo a segunda. É super fácil, gostoso de fazer esse trabalho, pessoal. Uma laçada, passo as quatro de uma vez quatro correntes fica um trabalho bonito com flores e sem precisar fazer os tradicional quadradinhos. Estou concluindo aqui a terceira pétala com três pontos altos duplos. Olha, ficou assim a nossa florzinha completa, com seis pétalas. Como vou passar de uma florzinha para outra, faço apenas uma corrente e repito o padrão nas alcinhas de três correntes de Pétulas com três pontos altos duplos, como fiz na primeira florzinha, ok? Vou dar uma adiantada para ganharmos tempo no vídeo e volto para continuar pra, com vocês. Lembrando que entre uma pétala e outra, estou construindo quatro correntes. E entre uma florzinha e outra, apenas uma correntinha de separação. Concluí a última pétula da quarta florzinha. Vou fazer como fiz na outra ponta, três correntinhas. Aqui, pessoal, eu vou contar. Uma, duas, três, quatro. Na quinta corrente, introduz a agulha, faço um ponto baixíssimo para ficar igual o outro lado, certo? Olha, então, fiquei com três correntes, cinco correntinhas aqui no meio e três correntes aqui do outro lado. Vou cortar e arrematar o fio. Antes de cortar, deu uma laçadinha. E você que já é craque aí no crochê, pode fazer o arremate da forma que você já está acostumado, ok? Puxa essa pontinha para cima. Eu vou arrematar desta forma, pessoal, conduzindo os fios. Até a pétula. Então, trago aqui. Você pode fazer, como já orientei vocês, da forma que você está acostumado, ou fazer desta forma que eu estou fazendo. Conduzindo até a pétula, vou descer aqui por mais um fio. Pego esse fio, divido aqui em duas partes iguais. Este fio mesclado tem seis fios. Então, divido três e três, passo apenas uma parte de três fios, o primeiro nozinho, não faço muito apertado para não repuxar na frente. E faço mais dois nozinhos bem ajustadinhos. Pode cortar aqui e passar uma colinha, ou se preferir. Conduzir por mais alguns fios aqui atrás também pode até chegar mais até aqui embaixo, ok. E depois é só cortar o excesso e passar uma colinha. Vou fazer esse processo nas duas pontas. Olha como que ficou aqui o acabamento ó. no avesso e no direito. eu vou dar uma adiantada depois eu faço o acabamento da outra ponta para ganharmos tempo no vídeo. Com barbante verde mesclado da cor da sua preferência vou começar aqui aonde eu já fiz o arremate. Amarro o meu fio no segundo espaço da última florzinha, espaço de quatro correntes. Você pode fazer um ou dois nozinhos se você preferir. Subo três correntes, formando o primeiro ponto alto. Se preferir, pode iniciar da forma que você já está acostumado. Construa mais três pontos altos, aproveitando para ir arrematando já aqui a sobra do fio. Fiquei com um total de quatro pontos altos nesse espaço de correntinhas. Sobre esta pétula na correntinha, dou uma laçada, introduz a agulha pegando por baixo, tá, pessoal? Não vou atravessar assim, pegando por baixo da corrente, olha, desta forma, construo um ponto alto, uma laçada, vem aqui, tá vendo? Na mesma pétula eu enxergo esse espacinho aqui, introduz a agulha, construo mais um ponto alto. Então eu fiquei com quatro pontos altos no espaço de correntes e dois pontos altos sobre a pétala. No próximo espaço construo quatro pontos altos, três. Quatro. Dou uma laçada, venho aqui, ó, na primeira corrente, dessas cinco correntinhas, entro dos agulha, faço um ponto alto no próximo espaço, mais quatro pontos altos. Então, na parte arredondada, eu vou trabalhar com esse padrão de quatro pontos altos nos espaços decorrentes e um ponto alto na primeira correntinha. Sobre a pétula um ponto alto na corrente e um ponto alto nesse espacinho que fica visível aqui para mim, ó, introduz a agulha. Construo um ponto alto. Novamente, vou vir nesse espaço quatro pontos altos. Olha, eu fiquei com um total de quatro, seis. 10, 11, 15, 17, 21 pontos altos na parte arredondada, ok? A partir daqui, sigo com esse padrão. Nesta corrente, sobre a pétala, um ponto alto. Nesse espacinho ao lado, um ponto alto. Aqui no último espaço de correntinhas dessa flor, faço apenas dois pontos altos. Dou duas laçadas, vem aqui, ó, na corrente sobre a pétula, um ponto alto duplo. Duas laçadas na agulha. Pulo já para a primeira pétala da próxima flor aqui na correntinha pegando por baixo. Um ponto alto duplo. No espaço de correntes, dois pontos altos. Sobre a pétala na corrente, um ponto alto. Laçada aqui do ladinho, um ponto alto. Novamente, no próximo espaço, dois pontos altos. Duas laçadas, venho aqui na correntinha, pegando por baixo, ó, a correntinha fica visível para mim, sobre a peto. Faço um ponto alto duplo duas laçadas, pulo para a próxima pétala na correntinha, pegando por baixo, um ponto alto duplo. No espaço de correntes, dois pontos altos. Sobre a pétala, construo um ponto alto no espacinho mais um ponto alto no espaço de corrente ao lado dois pontos altos duas laçadas um ponto alto duplo duas laçadas para a próxima florzinha na primeira pétala, um ponto alto duplo. No espaço de correntes, dois pontos altos. Sobre a pétula, aqui na correntinha pegando por baixo, um ponto alto, do ladinho aqui nesse espacinho, um ponto alto. E repito o padrão que fiz na outra ponta, trabalhando com quatro pontos altos nos espaços de corrente. Um ponto alto aqui na primeira correntinha, formando um total de 21 pontos altos na parte arredondada. Quando completar 21 pontos altos, Volto a trabalhar com esse padrão que orientei vocês aqui nesta parte reta. Então, na parte reta, a partir desse primeiro ponto alto, fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 26 pontos trabalhados. Vou dar uma adiantada e já volto. Estou chegando aqui no final da carreira. Então, no último espaço de correntes, fiz dois pontos altos sobre a pétala, na correntinha, pegando por baixo um ponto alto. Aqui nesse espacinho, sobre a mesma pétala, ó, introduz a agulha. Construo mais um ponto alto. Venho na terceira corrente do primeiro ponto alto, atravesso a agulha, busco o fio, passo por este fio formando um ponto baixíssimo. Olha como que ficou. Ficou perfeito. Observando que entre uma florzinha e outra eu construí Dois pontos altos duplos. Nos demais, trabalhei com pontos altos, certo? Aqui na parte arredondada, fiquei com 21 pontos altos em uma ponta e 21 pontos altos na outra ponta. E na parte reta, começando a contagem aqui da segunda pétula, até aqui na segunda pétala da última florzinha, com um total de 26 pontos trabalhados. Eu vou fazer as marquinhas agora para facilitar para você que é iniciante, onde você vai iniciar a contagem dos pontos da parte reta e da parte arredondada. Para fazermos a próxima carreira, OK? Com um pedacinho de fio ou marcadores, se você tiver, você vai colocar aqui, ó, no primeiro ponto alto, onde você fez o primeiro broquinho de quatro pontos altos. Então, coloque aqui a primeira marquinha. Aí, você vai pegar a segunda marquinha e novamente vai vir aqui, ó. No último ponto do último broquinho onde você fez quatro pontos altos, coloca a segunda marquinha e na outra ponta, a mesma coisa, aqui no primeiro ponto alto, a terceira marquinha. E aqui no último ponto alto do último bloquinho de quatro pontos altos, a quarta marquinha. Ok? Você já pode cortar e arrematar esse fio, pessoal, que a próxima volta já vamos trabalhar com o barbante cru. Então, dou uma laçadinha, corto. E arremata o fio. Você pode arrematar da forma que você já está acostumado, ou puxar aqui e conduzir o fio para trás para fazer o arremate. Deixa eu pegar pela frente. Eu vou deixar para arrematar. No final, para ganharmos tempo no vídeo, só vou conduzir mais uma vez aqui. Com o barbante cru, vou construir uma carreira de pontos altos. Vou iniciar onde eu finalizei. Introduz a agulha aqui. faço meu fio. Faço um nozinho ou dois se você preferir e já vamos trabalhar com os pontos altos já arrematando essa ponta dos fios, certo? Observe que eu estou na marquinha aqui. Subo três correntes formando o primeiro ponto alto. Pulo para o segundo ponto alto, entro a agulha, construo um ponto alto. Deixa eu voltar aqui que eu peguei mais para cima. No terceiro ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos sobre o mesmo ponto alto, formando aqui um aumento. Olha, pessoal, já estou aproveitando para ir prendendo a sobra do fio. Construo mais um ponto alto. Até aqui estou com um total de quatro pontos altos. Agora eu sigo com esse padrão. Trabalho dois, sendo ponto alto sobre ponto alto. E no terceiro ponto alto construo dois pontos altos sobre o mesmo ponto alto. Fazer mais um bloquinho com vocês. Então construo um, dois, no terceiro. Construo dois pontos altos sobre o mesmo ponto alto. Sigo com esse padrão até chegar na próxima marquinha. Vou dar uma adiantada. Olha, antes de chegar na próxima marquinha, eu fiz aqui um aumento. Agora, pessoal, eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto. Até a marquinha sem nenhum aumento, Ó, cheguei na próxima marquinha. Vou passar a contagem de pontos para vocês e quantos aumentos eu fiquei, fiquei com um total de 27 pontos altos e construí seis aumentos a cada dois pontos trabalhado No terceiro, eu fiz um aumento, ok? Aqui no final você falava, ah, mas aqui não é um aumento, não, porque senão não vai dar certo os demais pontos trabalhados, certo? Então, 27 pontos altos no total nas pontas de uma marquinha a outra, agora vou seguir construindo apenas ponto alto sobre ponto alto, até a próxima marquinha. Vou dar uma adiantada e volto passando para vocês a quantidade de pontos que eu fiquei aqui na parte reta. Olha, a partir da marquinha, eu iniciei a contagem dos pontos altos da parte reta. Fiquei com total de 26 pontos altos até a próxima marquinha. A partir deste ponto, onde eu tenho a marquinha eu inicio novamente a contagem dos pontos altos da parte arredondada da peça, ficando com um total de 27 pontos altos, trabalhando com esse padrão: dois pontos altos, um aumento, dois pontos altos, um aumento. Ok, e quando chegar na outra parte reta. Repito o padrão que orientei vocês aqui, com uma contagem de 26 pontos a partir desta marquinha. Vou adiantar e volto para concluir a carreira com vocês. Cheguei no final da carreira, no primeiro ponto alto, na terceira corrente, atravessa agulha, busco o fio passo pelo fio formando um ponto baixíssimo e está pronta a base do nosso tapete oval. Olha que lindo, pessoal, que ficou. Ó. Se você fizer assim, ó, não ficou embabado, não ficou repuxado. Eu fiz e achei que ficou perfeito. Se você fizer, tenho certeza que você vai amar o resultado final. Então, só para relembrar: 27 pontos altos na parte arredondada de cada ponta, e 26 pontos altos na parte reta de cada lateral. Fiquei com um total de 106 pontos altos trabalhados com o barbante cru. Eu não vou cortar o barbante, pessoal, porque eu já vou dar continuidade depois num tapete maravilhoso. Que eu vou trazer o passo a passo para vocês, ok? Espero que vocês tenham gostado deste vídeo aula. Espero que vocês tenham gostado e tenham bom aproveitamento deste vídeo aula.